Maravilha, pessoal, um bom dia para vocês de casa. Sejam bem-vindos para mais uma live aqui do Sr. Flávio. Nós chegamos. Para quem está chegando aqui agora, capricha aí o bom dia de vocês. Deixa eu ver quem está chegando aqui na área. Bom dia aqui, Sr. Matias, tudo bom com o senhor? Olha aqui, Sr. Altair. André, senhor Joel, tudo bom com o senhor? Obrigado aqui de morar pelo like, Guilherme, Ana Paula, Link, Andréia, Paula, Henrique, Vinícius, Thiago, Ricardo, Carlos, Osmar, tudo jóia. Euro SD, Euro. E aí, Inês, tudo bom? Gente, então, ó, vamos lá. Para quem está chegando aqui agora, seja muito bem-vindo, viu? Vamos abrir aqui uma moeda de cada vez aqui e verificar o que temos de bom para fazer. KJPY, GBPKD. E aí, José, tudo jóia? Vamos chegando aí. Gente, ó, acabei de colocar o link aqui da corretora Cotex no chat. Para quem não tem uma conta na corretora e quiser criar para operar junto com a gente, é só clicar neste link aí, viu? Pessoal de casa, se liga aqui no ativo Euro GBP. Euro GBP, eu vou querer pegar uma compra no suporte aqui, ó. O gráfico tocou aqui embaixo, né? E subiu. Se ele tocar pela segunda vez, pode ser uma compra aqui, ó. 152. Euro GBP, 152. Vou querer pegar uma compra, viu? Depois, ó, se liga aqui no ativo Euro GBP. Lá em cima aqui, ó, tem uma linha de resistência. O gráfico tocou aqui em cima, caiu. Tocou aqui em cima, caiu. Tocou aqui em cima, caiu, né? Olha que interessante. É 308. 308 pode ser uma venda, né? Bitcoin está caindo, né? Bitcoin está caindo. Deixa eu ver aqui o Bitcoin. Bitcoin está caindo. Solana está caindo. Cardano está subindo. É, tá indo, né? Então, pessoal de casa, ficou, ó, Euro GBP 152 compra e 305 venda.
Euro JPY. Tá interessante aqui, ó. Euro JPY. Linha da cor azul, né? Ponto de LTB. Temos um toque lá em cima, dois toques aqui. Se tocar pela terceira vez, a gente pode pegar uma venda, né? E olha que interessante aqui, ó. Tem uma linha da cor roxa aqui, ó, passeando por aqui. Aqui pode ser nosso ponto de venda, né? É 576. E o JPY 576, a gente pode pegar uma venda. Senhor Flávio pediu um saque na Cotex. Estão pedindo documento, é normal? Sim. Sempre me pedem também. Gente, ó, se liga aqui no ativo Euro SD. Euro SD tá interessante aqui, ó, Euro SD. Ele tá caindo muito, né? Tá mesmo. Gente, ó, Euro SD. Euro SD é para 9 horas e 10 minutos. Comprinha já. Euro SD para 9 horas e 10 minutinhos já. Entrei a favor de uma nova barra de M10. Viu? E aí, Coringa, Macedo, Emerson, Sr. Henrique, Vegan. Que hora tem notícia aqui, gente? Ó. Tem notícia? Deixa eu ver. Olha, daqui 13 minutos tem decisão de taxas de juros na Europa. Notícia no euro. Gente, ó, notícia muito forte daqui 13 minutos. Fortíssima. Dá para a gente entrar nessa notícia. Você viu, Marcelo? Isso aqui é bom, hein? A gente vai pegar o lucro dessa entrada aqui e vai entrar na notícia. E aí, Wesley, tudo jóia? Pessoal de casa, o saque de vocês estão demorando? Ou não? Sim. Rápido demais. O Raco, o saque sendo taxado agora. Demorando e sendo taxado.
A taxa é de quanto? O Emerson. Deixa eu só pegar aqui um negocinho aqui pra comer aqui rapidinho, gente, enquanto vocês ficam na operação aí.
Cheguei, pessoal de casa. Uai, tão perdendo agora? Mas tava ganhando tão bem. Agora estamos ganhando. Último minutinho. Perdi a entrada no EuroGBP. EuroGBP tocou no suporte mesmo, né? Olha lá, gente, estamos ganhando aqui o EuroSD. Vamos torcer para ficar verde a vela. Peguei no pé da vela, ô louco, hein? Gente, ó, 8 minutos para notícia muito forte. Paulada. Deixa eu falar, o senhor tem conta de banca? Rapaz, numa conta tem 210 mil, na outra tem 80 mil, 290. Aí, gente, ó, ganhamos no ativo EURUSD. Ganhamos. Ó, se liga aqui, ó, que a gente pode fazer outra entrada, ó. Atenção, pessoal de casa, EURUSD pode ser feito outra entrada. Reloginho para 9 e 12. 9 e 12. Compra. 9 e 12. Compra. Comprei com lucro. Minutos para notícia. Eu largaria a polícia militar facinho com essa banca, se eu falava, ô louco, Guilherme. Ô Guilherme, você trabalha na polícia? Manda aqui, Reginaldo, tudo bom com o senhor? Agora subiu bem, hein? Vocês de casa, pessoal, conseguiram entrar nesta operação também? Conseguiram? Aí, ó. Essa aqui foi boa. Dois minutinhos para notícia, viu, gente? Dois minutinhos para notícia. Olha, soldado na Polícia Militar do Estado de São Paulo. Que chique, hein, Guilherme? Você é de que cidade? Eu sou de Ribeirão Preto. Ó, você que é policial, ô Guilherme, ó. Eu preciso de umas dúvidas. Ó, tirar umas dúvidas. Eu tô doido pra colocar um isso filme no carro. Sabe aquele negócio que coloca no vidro lá que fica preto? Eu queria saber o máximo permitido aí que... Que vocês, policial, aí aceita aí, ó. Como que é o negócio aí, ó? Senhor Flávio, por que o Cotex está bloqueando as contas que fazem lucros altos? Rapaz, as minhas nunca foram bloqueadas, não. O que já aconteceu com as contas? Já foram pedido verificação de documentos, isso aí já. Mas é uma. Eu acho que uma maneira de ver. Até justificada onde que você está fazendo esses fundos, se você depositou muito. Mas conta bloqueada eu nunca tive. Eu tive na Equioption eu tive, mas aqui não.
Eu coloquei até na frente o G5. O louco, hein, Emerson? O G5 não pode, hein, rapaz? Não tem limite, você fala, ainda mais que uma BMW 8? IQ Option, sim. IQ Option eu não gosto, não. Agora com o Texas a gente nunca teve problemas. Gente, ó, 50 segundos para as notícias, certo? Ó, na minha opinião, eu acredito que EURUSD vai ter alta. Não é certeza, é um chute. O meu chute é que EURUSD tem alta. Gente, ó, vamos entrar nessa notícia aqui, ó. EURUSD para 9,18. Atenção, usem apenas um lucro de uma operação anterior, ó. EURUSD 9,18. Comprei, ó. Quer ver, nós tomar no zóio, aí a notícia vai ser para baixo. Ah lá, eu falei que ia subir, ó. Você viu? Eita porra, tá descendo. Agora tá subindo. Senhor Flávio, aqui no Rio de Janeiro é necessário G5, bandidagem não pode saber quem está dentro. Por lei, na verdade, nenhum pode, porque o vidro do veículo já vem com o limite permitido. Então, eu queria colocar o G5, o G7, o G20, o G50, só que falam que é proibido, né? Aí eu tô perguntando qual que é o limite máximo que pode colocar certo, né? Que vai que eu coloco um escurão aí, dá problema, né? Uai, desceu a operação, cara. Ainda tinha subido também. Bom, gente, tô com uma leve impressão que nós vai tomar bem no meio do zóio. Vocês não acham? Uai, tinha subido, né? Tinha subido tão bonitinho. Se eu tivesse colocado para 2 minutos, eu tinha ganhado, né? Eu coloquei para 3. Caralho. Ó, karma que tem 1 minuto, hein? Karma que tem 1 minuto. Acho que essa aqui vai dar nós, hein? Mas você viu como que ela subiu bastante, né? Euro-alt tá caindo. Daqui 13 minutos, ó. Conta comigo aqui, ó. Daqui 13 minutos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 notícias daqui 13 minutos. Aí sim o bicho vai pegar aqui, ó. Essa aqui da Lois, hein? Nossa, toda notícia que eu entro eu tomo no zóio, né? Eu acho que vai subir e desce. É sempre assim. Ô, gente, quando eu for chutar que a notícia vai ser pra cima, vocês têm que chutar que vai ser pra baixo. Agora subiu, né? Olha que vela safadona. Rapaz, agora subiu tudo. Parece que
Parece que nasceu uma barra verde, uma barra vermelha de propósito, só para não perder. Olha lá que interessante, gente, ó. Tomar no meio dos olhos. Ah, que interessante. Cagar, rapaz. É a terceira vez que eu vejo você errando as notícias. Eu falo, rapaz, as notícias aí eu tô muito azarado. Quando eu falar notícias, você já fica esperto aí que provavelmente é pro outro lado, ó, né? Fala que é pra cima, mas vai ser pra baixo. Eu vou esperar essa notícia aqui que vai sair. É daqui 10 minutinhos aqui, ó. Se eu fosse fazer um chute. Se eu fosse fazer um chute. Eu acho, né? Eu acho que o SDJPY. Ele desce. E eu acho que o Euro SD ainda sobe. Esse aqui é o meu chute. Se eu tivesse pegado para 5 minutos de inspiração, né? Eu tinha ganhado, né? Não tinha. Pessoal de casa, faltam 80 likezinhos para bater aqui os 200 likes. Olha que interessante aqui, ó. A gente acertou duas operações e errou uma. Estamos 2-1, né? Vamos caprichar esse like aí agora. Para quem de casa não segue o Sr. Flávio no Instagram, o Sr. Matias acabou de colocar o link do chat aí, ó. Vocês podem seguir o Sr. Flávio no Instagram. KDJPY aqui tá quase perdendo o fundo aqui, né? KDJPY aqui tá quase perdendo o fundo. Eu acho que ele vai perder esse fundo aí, viu? Vocês não acham? A notícia do EuroGBP respeitou o suporte, seu Flávio, respeitou o suporte. EURJPY aqui está a caminho, gente. Senhor Flávio, hoje sem querer entrei com o valor errado na minha banca e tomei loss. Perdi a metade da minha banca. Eu estava seguindo certinho as minhas metas. Vixe. Só por curiosidade, o RK Trader, quanto que foi em reais? Entrei com o valor errado da mim. Gente, ó, 7 minutinhos para notícia. Pessoal de casa, quem desse chat aqui que faz academia?
Quem nesse chat aqui faz academia? O 6. Vocês tomam creatina? Vocês tomam whey todos os dias? A creatina é o melhor suplemento, Sr. Flávio. Já comprovado. Aí, interessante. E não faz mal tomar todo dia, gente, ó. Creatina, whey. Não faz mal tomar todo dia. Não faz mal, Fernando. A creatina deixa o pinguim mole. Eu sou maromba, seu Flávio. Mas tem a dosagem certa. Ah, entendi. Notícia fresca: projeto que taxa Bitcoin 22,5% é aprovado na Câmara. Que mentira! Deixa eu ver essa notícia aqui se é verdade. Bitcoin aprovado na Câmara. Fia de uma puta, é verdade mesmo. Caralho. Urgente! Câmara dos Deputados aprova o projeto de lei que cria impostos de 22,5% para o Bitcoin cripto já em 2024. Faz o L agora e vem. Faz o L agora e vem. Faz o L agora vem se lascar você também. A gente, faz o L agora e vem. Faz o L agora e vem. Euro GBP vai tocar num suportezinho aqui de baixo, né? Ó, o João Luiz, rapaz, tá mais fácil carregar um caminhão de banana do que operar. Não sai do empate ou do voz. Ô, louco. É, o pior que não é fácil. Se fosse fácil, tava todo mundo rico. Gente, ó, olha aqui o ativo Euro GBP, o tamanho dessa vela. O senhor conhece algum trader que votou no Lula, seu Flávio? Conheço. Conheço, acho que dois. Bom, gente, ó, se liga aqui no ativo Euro GBP, aqui como tá interessante aqui, ó. 8 minutos para notícia. É, 2, 3 minutos para notícia, pessoal de casa. É verdade. Esqueci de atualizar aquela cena. 2 minutos. Gente, ó, muita notícia forte por aí. Eu chuto que Euro USD só, mas é um chute, não é uma certeza. Se eu fosse chutar alguma coisa nessas notícias, eu chuto que Euro USD sobe. O que que vocês acham, pessoal? Euro USD sobe ou desce? Vamos contra então, seu Flávio. E aí, pessoal de casa, Euro SD sobe ou desce?
Temos um minutinho para decidir. Olha, se eu fosse chutar, eu já falo em chute, já não falo em certeza. Se eu fosse chutar, eu acredito que o SDJPY desce e o EURUSD ele sobe, mas é um chute. Vou pegar o contrário, você falar, ô louco, hein? Ah, mas eu sou ruim de acertar notícia, pior que eu não acerto uma mesmo. Gente, ó, reloginho para 9h35. EURUSD, eu acho que eu vou de EURUSD. Reloginho para 9h35. Ó, gente, ó, 9h35. Comprei. Comprei. Quer ver essa notícia aí pra baixo? Saiu, pessoal, as notícias. Meu Deus do céu. Toma no meio do zóio, mas de novo foi pra baixo, rapaz. Olha aqui, de novo foi pra baixo, de novo. Nossa, nossa, nossa. Opa, pera aí que eu tô ganhando, hein? Pera aí que eu tô ganhando. Pera aí que eu tô ganhando, hein? Pera aí. Karma. Karma que tem luz aqui, karma que tem luz. Ó, o SDJPY agora parece que está descendo, hein? Aí, ó, quem que foi contra agora? Aí, ó. Ah, agora deu certo, você viu? Eu disse que eu estava certo, eu disse. Eu falei que eu estava certo aqui da alta, aqui, ó. Ah, vocês de casa aí não acreditaram, mas vocês viram? Eu estava certíssimo. Já tava te xingando tudo de novo. Karma que tem 3 minutos essa vela aqui, tem tempo de voltar lá pra baixo tranquilo ainda. Ah, tô perdendo de novo. Ai, maravilha, viu? Ixi, vamos perdendo de novo. Sobe a velinha. Eu não entendo. Uma hora ela estoura para baixo e volta para cima. Outra hora ela tá lá em cima, né? Ela volta lá para baixo. Dá para pegar uma retração lá em cima, que é para fazer a estratégia das carças, hein? Atenção, pessoal, atenção, a estratégia das carças, hein? Atenção, reloginho para 9h35. Quem comprou, eu acho legal vender também para tentar fazer duas entradas darem certo, viu? Atenção, pessoal de casa, estratégia da carça. Daqui 15 minutos tem mais notícia forte por aí. Olha lá, gente, ó, reloginho para 9 horas e 20 e 35 minutos, né? 9h35. Se liga aí, ó. A hora que eu disser já, vou pegar uma venda. Já. Vendi EURUSD agora, gente, ó. Rapaz, se ficar no meio, aí vai ser bonito, hein, se ficar no meio.
E aí, pessoal de casa, vocês acham que vai ficar no meio? Eu acho que essa vela que ela podia ficar no meio, hein? Mas olha o tamanho dessa vela. Isso que é uma vela grandona, hein? Eu acho que não vai ficar no meio, não, viu? Eu acho que vai dar empate. E aí, pessoal de casa, vai dar empate ou não? Vai, velhinha, vai que dá tempo. Vai que dá tempo. Opa, tá indo, hein? Tá indo. Tá indo, hein? Vai, velhinha. Opa, tamo ganhando. Segura, tamo perdendo. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Uia! Eu ganhei algumas taxas que vocês ganharam também. Rapaz, eu ganhei até pelo telefone aqui, ó. A minha banca do telefone aqui já tá com 99 mil aqui, ó. Olha que interessante. Nessa conta aqui eu tô com 5 mil e poucos dólares de lucro. E nessa conta aqui eu tô com 1.300. E aí, gente, quem de casa que ganhou as duas operações? Pagou tudo, uia, que beleza, hein? Aí sim, hein? Aí sim. Aí, rapaz. Deus, Sr. Flávio, foi muita emoção, foi mesmo, hein? Pessoal de casa, faltam só 17 joinha para bater os queridos 200 likes. Vamos caprichar esse like aí agorinha. Capitão, quero sair do armário. Ontem eu fui na boate gay com vários negões. Que isso, seu Matias, que você acabou de escrever no chat aqui. Bom dia, senhor Igor. Tudo bom, senhor? Como é que você está, senhor Igor? Vamos chegando aí, senhor Igor, para a live. Eu amo. Oh, mas que é isso, seu Matias? Gente, alguma coisa aí? Possuiu o seu Matias no chat, ó, se liga. Olha o que ele está dizendo aí, ó. Que isso, seu Matias? Faca na caveira. Ô, seu Matias, eu não entendi, foi nada, hein? Ué, até pouco tempo atrás o senhor se falava assim: eu não me misturo com gente viciada. Faca na caveira. Gente, deixa aberto aí CHFJPY, porque ele tá bonito, viu? CHFJPY tá bonito. Ó, o KJPY aqui desceu mesmo, hein?
Atenção, pessoal, KDJPY, temos uma oportunidade para fazer. Esse mês já saquei R$ 1.310 com uma banca de 400. Aí sim, Macedo. Tá chique demais, hein? Sabe o que eu preciso comprar? Eu preciso comprar um cartão micro SD. Ô, gente, uma marca boa de um cartão micro SD. Me fala uma marca boa, mas violenta de um cartão micro SD ou qualquer um. Funciona. É um que é para colocar na GoPro Hero 12. SanDisk. SanDisk. O pessoal tá falando SanDisk, mas ó, SanDisk aqui é R$ 30, ó. Só que tem uma outra marca aqui, ó, chama Xiaomi. Tá 199. King. Rapaz. Ô, gente, ó, atenção, ó. KDJPY 943. Venda agora. Já. KDJPY 943. Venda agorinha. Já. Motivo da venda: pullback de baixa. Peguei pro final do M3. Rapaz, eu vou comprar esse aqui mesmo que eu vi aqui, ó. Eu acho que vai dar bom. Ó. Como que desceu bem essa operação aqui, gente? Ó, desceu bem. Eu acho que eu já vou pedir umas três unidades, né? Mas vou pedir umas cinco, vai. Vai que eu precise. Eu pedi 5 unidades de R$ 100, deu 500 conto aqui o cartão. Acabei de comprar aqui, ó. Entrei no ativo errado. Vixe, Antônio, você entrou em qual ativo? Conta aí qual ativo que você entrou. CHF JPY, vixe. CHF JPY. Tá descendo aqui, né? Não tá descendo. Agora tá subindo. Ó, 5, 4, 3, 2, 1. Olha lá, gente, ó, KDJPY, nós ganhamos, hein? Ganhamos. Não acredito, Antônio. Que é isso, seu Matias? Acha que é isso, capitão? Eu falo que sou faca na caveira para disfarçar meu outro lado. Que é isso, seu Matias? Bom dia, senhor Cassiano, tudo bom com o senhor? Vamos chegando aqui. Ô, seu Cassiano, alguma coisa, sei lá, um espírito gay aí possuiu o seu Matias aí. Ele está meio estranho nesse chat aí, ó. Se liga. Olha lá.
O GBP CAD aqui, ele tá bem alto, né? Ele tá bem alto. Sr. Flávio, o senhor acha que vale a pena pegar um empréstimo de 25 mil reais para operar aqui na sua live? Mas nunca! Primeiro que você pediu empréstimo, você vai ter que pagar o dobro, o triplo depois, né? Segundo, temos que ver esse conhecimento de mercado, senhor. Se o senhor é bem experiente, se o senhor é apenas um iniciante. Não é assim, nossa, vou colocar 25 mil reais, vou fazer 10 mil reais por dia, 5 mil reais por dia. A gente tem que ver os dias que perde. Tem dia que a gente está com placares muito bons, mas tem dia que a gente está ruim. Tem 2 dias seguidos de percas, tem pessoas que não se controlam e acabam perdendo tudo. Agora, se o senhor for um trader profissional, sabe lidar com as percas e quer uma banca apenas alta para só começar a dar bem, aí é outra conversa. Ô, gente, o GBP CAD aqui, né, tocou numa LTV, né? É, não entrei. Gente, o que vocês acham dessa entrada aqui, ó? Se liga. GBP CAD, linha azul. Olha essa linha aqui, ó. Linha azul, linha de resistência, LTB. Vou pegar uma venda aqui, ó. 345. 345 vai ser meu ponto de venda. Gente, já temos 500 pessoas na live aqui, ó. Para quem de casa é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo, viu? Tem live 8h45, meio-dia e às 20, viu? Três lives por dia. Ixi, essa bateria tá com pouca carga. Olha o GBP CAD aqui, ó. Ele poderia voltar lá para cima, né? Se ele voltasse, eu acho que eu teria coragem de entrar nele aqui, ó. Porque eu acho que o M15 se afastou demais do fundo aqui, não tá fazendo bases ascendente aqui, ó. Ele tem que voltar pelo menos um pouquinho. Sou novo aqui bebendo meu tio. E aí sim, hein, Heitor? Vamos chegando aqui, Heitor. Sr. Flávio, você prefere a BMW ou a Porsche? Olha, eu acho que a Porsche tem muito mais nome, né? Porsche, Porsche. BMW não tem muito nome, mas, rapaz, de boniteza assim, para falar qual é mais bonito, mil vezes a BMW. Mil vezes, na minha opinião, eu acho a BMW muito mais bonita que a Porsche. BMW tem muito mais opinião. Eu acho que não. Eu acho que a Porsche tem muito mais nome do que a BMW. Eu tô pensando, pessoal, em pintar meu carro de azul. O que vocês acham? Eu tô pensando em pintar o meu carro de azul, só que eu tenho que mudar os documentos depois, né? Se liga. Ó, eu tenho uma BMW i8. O modelo i8 só tem uns 20 no Brasil, tem muito pouco. Mas é um carro bem exclusivo da BMW, porque ele parece uma Lamborghini e as portas dele abrem para cima. Se liga aqui, ó. E eu tô a fim de pintar ele de azul. Ele já é preto, ele é preto e cinza, né? Eu prefiro pintar ele de azul, deixar as rodas pretas aqui para ficar bem legal. Pinta não, só adesivar. Mas ó, uma dúvida que eu tenho aqui, ó, se liga. A minha BMW i8, ela tem PPF, que é aquela película lá que protege ela de batidas, essas coisas assim, ó. E se eu pintar o carro, vai colocar sobre o PPF, vai ficar mais uma.
Mais uma, como eu posso falar? Mais uma segurança ou não? Porque o rapaz falou que não precisa tirar o PPR, vai ser por cima dele. Não, ele falou que vai por cima, não vai tirar. Então, eu pensei em pintar de azul. Vamos ver, roxo. Roxo. Rapaz, o roxo também é bonitinho, viu? Roxo. Dourada. Ó, a dourada também é bonita, né? Dourada também é bonita, né? Rosa, deixa eu ver, rosa. Rapaz, rosa. Rosa também é legal, hein? Ah, não, esse aqui não é legal, não, hein, ó. Rosa com azul, parece aquele sorvete daquela marca, ela esqueci o nome lá. Deixa eu ver. É verde. Verde legalzinha. Mas eu acho que azul. Azul eu acho que fica legal. A do Berman é dessa cor aqui, ó. A do Berman. A do Berman é dessa cor e a minha é dessa cor. Olha que interessante aqui, ó. A do Berman é dessa cor e a minha é dessa cor aqui, ó. Cinza. Puta, mas é uma cor bonita demais, né? É, a minha é cinza. Rosa é Bucassino. Gente, ó, se liga aqui no ativo EURUSD. Olha quanta retração que esse ativo tá deixando aqui, ó. É um carro de dois lugares só, pessoal. É um carro de dois lugares só. Não tem, não cabe mais ninguém. Gente, ó, USDJPY, oportunidade, ó. Reloginho para 9,55. Venda já. USDJPY 9,55, aperta o botão vermelho já. Motivo da venda. Vamos perder o suporte que eu pintei de azul aqui para buscar esse pavio isolado aqui. Rapaz, eu falei para vocês entrar na operação aqui, ó. O chat parou de digitar na hora, hein? Mas vocês são foda, hein? Pessoal de casa, qual que é o placar de vocês da live aí, ó? Eu acho que vai estar uns 4-1. Teve apenas um nós, né? 3-0, 50-0, 4-0, 1-0, 0-10, 2-0, 3-1. Eu acho que eu devia ter pegado para mais tempo, viu? Vai dar certo, vai dar certo. Vai dar certo. Vamos, velhinha, desce. Dá tempo ainda, hein? Desce, velhinha, desce, velhinha. Desce, velhinha, desce, velhinha.
Opa, tamo ganhando, hein? Tamo ganhando. Desce mais, desce mais, desce mais, desce mais, desce mais, desce mais. Gente, ó, último minuto, hein? O último minuto já tá ganhando, hein? Se liga. Ó, a hora que eu disser já, pode ser uma outra operação. Se liga. Pessoal de casa, a hora que eu disser já, pode ser uma compra aqui, ó. Se liga, ó. Aí fica compra e venda, estratégia das carças. Atenção, peraí. Compra, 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 compra. Puta, se ficar no meio vai ser bonito, hein? Se ficar no meio vai ser bonito, hein? Se ficar no meio vai ser bonito, hein? Vai, velhinha, vai, velhinha, vai, velhinha, vai, velhinha, vai, velhinha, vai, ai, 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 ai,
Agora vai, pessoal de casa, agora vai, hein? Ó, último minuto, hein? Último minuto. Último minuto. Peguei todo o lucro que eu tinha e joguei de olho fechado. Nossa! Rapaz! Vocês de casa, pessoal, entraram com bastante nessa operação aqui? Com R$ 5, vou louco, Micael. Me arrisquei alto nessa, 45 e 200 para 150 eu vou sacar. 8 segundos, 7, 6, 5, 4. Aí, ó. E ó, a gente vai buscar esse pavio isolado. Então, ó, anotem essa dica aí que ela é muito boa. É uma dica de curso pago. Somente pessoas que têm o curso do Sr. Flávio também sabem essa informação. Quando a gente tem esses pavis aqui, ó, isolados aqui, ó, pavis isolados aqui, a gente tende a ter uma tendência de queda para corrigir esses pavis. Falando em curso, gente, ó, no dia 9, se liga aqui, ó, no dia 9 de novembro vai ser o último curso do Sr. Flávio do ano. E olha que interessante, vai ter uma Black Friday, em novembro, né? Então você pode comprar o curso pela metade do preço. Geralmente ele custa R$ 2.000. Vai estar por 900 e poucos reais. E também vai valer aquela alavancagem lá que a gente sempre faz, né? As 30 primeiras pessoas que comprarem o curso vão ter a sua banca alavancada. É muito simples de participar. É só você clicar nesse link do chat aí, ó. O senhor Matias acabou de colocar no chat, ó. Clica nesse link aí. Já entra no grupo, ó. Se liga, ó. Vou clicar no link aqui, ó. Cliquei. Aqui, ó. A última chance do ano. Aqui, pessoal, a cor do meu carro aqui, ó, como é bonito aqui, ó. Aqui, ó, chegou a hora de você fazer um checkmate no mercado financeiro, um aulão 100% gratuito, onde eu vou te ensinar uma estratégia grátis, não vai ter custo nenhum. Aí você pode testar essa estratégia que eu vou te ensinar, se você ver que funciona, se você gostar, se você tiver interesse de comprar o curso completo, viu? É só você clicar em comprar. Faltam 14 dias. Clica nesse link aí, gente, que o seu Matias acabou de colocar no chat, ó. Clica, ó, entrar no grupo. Aí você entra no grupo aqui, ó. Pela metade do dobro do preço, eu falei, é assim que é Black Friday no Brasil? Não, mas quem sabe aí, né, o pessoal de casa que é mais antigo, sabe que o curso do Sr. Flávio aí é R$ 2.000 mesmo. É o curso. Particular para tirar as dúvidas e a gente vai colocar pela metade do preço aí. Ó, nessa conta eu tô na posição 25 do ranking, certo? 2.394 dólares. Na minha outra conta, ó, o senhor Flávio tá no ranking aqui, ó. Se liga aqui, ó. Senhor Flávio aqui, ó. Olha lá, gente, o senhor Flávio aqui no ranking aqui na outra conta. Eu também quero ficar no ranking nessa conta aqui, ó. Opa! Ah, nossa, pena que o payout tá 62%. Senão você ia ver. Gente, ó, se liga aqui no ativo SDJPY. Atenção, SDJPY 10 e 5. Venda já. Pessoal, olha a ganância. A gente já acertou umas 5, um 5 a 0, 6 a 0, não sei. Eu estou fazendo operação que eu estou enxergando uma oportunidade atrás da outra aqui, mas você de casa tem que saber parar também, ó. Que nem eu estou com R$ 15.000 de lucro, né? Se eu perder essa daqui, eu fico com 10. Motivo da venda, Sr. Flávio. Novamente a dica dos pavios isolados. A gente vai tentar buscar esse pavio aqui de baixo.
Rompemos o suporte, ó, se liga, a gente tem um suporte aqui, ó, em M15, eu tô no gráfico de M15 aqui, ó. O STJPY, M15, suporte rompido, pullback de baixa, antiga resistência que virou suporte. Esse foi o motivo da minha venda. Desce, velhinha! Desce, velhinha! Desce, velhinha! Desce, velhinha, desce, velhinha, desce, velhinha. Desce, velhinha, desce, velhinha, desce, velhinha. Desce, desce. Ixi, pessoal de casa, ela tá passeando em cima da linha, hein? Olá! Agora vai, hein? Agora vai, hein? 25 segundos. Segura, vela, segura, segura. 18, 17, 16, 15. 14, ó, 10 segundos, 10 segundos, hein? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ganhei! Pessoal de casa, vocês também ganharam? Sim! Aê! Ó, agora eu acho que eu apareço no ranking, hein? Será? Tá errado, pessoal, esse negócio do ranking meu aqui, ó. Se liga, eu tô com 3.900 dólares de lucro. Não tô com 3 mil redondo, é porque ontem a gente fez uma operação às 9 horas em ponto, que é a hora que vira o ranking no zero de novo, né? Só que aí não contabilizou 800 dólares, mas eu tô com 800 dólares a mais aqui, ó. Será que eu apareço no top 20? Aê, Inês, rapaz, hoje é chuva de win, hein? Ó! Ô, gente, ó, falta só 50 likes pra bater os 300 likes. Vamos caprichar esse like aí agora? O que que vocês acham? Vamos! Vamos caprichar esse like aí já! DJ, vamos ver, gente, se eu tô no ranking número 20 aqui, ó. Vamos ver, ó. Se liga. Se liga aqui, deixa eu ver se eu tô na posição 20 aqui, ó. Vai atualizar, ó. Tem uma mulher aqui no Rank 20, né? Tem uma mulher aqui no Rank 20. Vamos ver se eu consigo ficar no top 20. Aí sim, Júlio. Olha a ganância, Sr. Flávio. Você bateu o stop win esses dias. Sei porque eu estou junto com você. Estou 6-0 e agora estou saindo. Aí sim, ô Júlio. Olha lá, pessoal. Olha lá, ó. Olha lá. Olha aí no Rank aí, ó. Olha aí no Rank aí, ó. Olha lá quem está no top 20. Se liga. E eu de novo. Tô falando. Olha lá, senhor Flávio tá no top 11 e tô no top 20 também, ó. Rapaz, tô violento demais. Gente, para quem de casa quiser criar mais uma conta na corretora Cotex, certo? É só você clicar nesse link que o senhor Matias vai colocar no chat agora, viu? Ó, nessa conta aqui eu tô com 5 mil dólares de lucro. Tá vendo aqui, ó, o senhor Flávio aqui, bonitinho. Lá embaixo aqui, ó, tem outro senhor Flávio, tá vendo aqui, ó? Que é essa outra conta minha aqui agora. Quanto tá a sua banca, senhor? Sua minha banca aqui, ó, deixa eu ver minha banca aqui, ó. Minha banca aqui tá de quanto aqui, ó, deixa eu ver. A minha banca tá de 220 mil. E nessa outra conta, a minha banca tá com quanto? Deixa eu ver se nessa outra conta aqui, ó. Nessa outra conta aqui, a minha banca tá com 99 mil, ó. Falta R$ 700 para fazer 100 mil. Deixa eu ver se eu consigo fazer R$ 700 aqui. Agora, aqui, ó. Deixa eu ver. Aí, peguei uma operação de R$ 700 aqui, ó. Para cima e para baixo do nada, assim, ó. Vamos ver se eu consigo fazer 100 mil aqui, ó. Ó, tá subindo, hein?
Seu Flávio, pode criar duas contas no meu CPF? Rapaz, ó, tem gente que agora tá dando problema. Antigamente não dava problema, mas agora está dando problema. Então, por acaso, se você tiver outro CPF para você criar uma conta, irmão, tia, eu acho melhor, viu? Eu falava que não tinha problema, e não tinha mesmo. A minha conta é com o meu CPF também. Mas aí tá dando problema. Agora os dados não estão verificando mesmo. Ah, ficou faltando R$ 100 aqui, ó. Ficou faltando R$ 100. Deixa eu ver se eu consigo fazer R$ 100 aqui, ó. Calma aí, pessoal de casa. Deixa eu ver se eu consigo fazer R$ 100 aqui rapidinho. Deixa eu abrir aqui um ativo aqui. Ih, vocês são foda, hein? Achei aqui, ó. Vou pegar uma venda nesse mesmo aqui, ó. Vamos ver se vai descer. Ó, agora eu tô com 100 mil, olha lá. Agora eu tô com 100 mil de banca. Então tô com 100 mil nas duas bancas. Nessa aqui e na outra. Deixa eu tampar aqui o saldo de novo aqui, né? Pronto. Gente, ó, o senhor Matias vai colocar agora no chat aí o link da corretora Cotex, certo? Você pode abrir duas, três, quatro contas, mas agora tem que ser com CPFs distintos, viu? CPFs diferentes, ó. Clica nesse link do chat aí que eu acabei de colocar. Quero ver geral entrando lá agora, viu? Pessoal de casa, estamos com 500 pessoas aqui na live aqui, ó. Tô na posição 20 do ranking mundial e também tô na posição 10 aqui, ó. Numa conta tô com 5 mil dólares de lucro, numa outra conta 4 mil. Estamos bombando aqui, ó. Aí gravei já o stories aqui. Então, gente, acho que é isso, né? Eu já vou me retirar aqui porque agora é live do senhor Igor. O senhor Igor vai fazer uma live aqui agora. As operações vão continuar, as análises vão continuar. Só que lá no canal do senhor Igor, gente, ó. Eu quero ver todo mundo clicando nesse link do chat aí, certo? Clica nesse link do chat aí agora. Quero ver todo mundo entrando lá no canal do senhor Igor, porque a live é com ele agora. E eu volto a meio-dia, viu? Meio-dia, gente, ó. Meio-dia, já já eu tenho mais uma live com mais operações, mais explicações. Então, meio-dia, já já eu venho, viu? Obrigado aqui de coração a todos pela presença. E, ó, vamos todo mundo pro canal do Sr. Igor aqui agorinha. Tô entrando aqui também, pessoal, no canal do Sr. Igor aqui, viu? Quero ver todo mundo lá. Meio-dia eu volto, hein? Valeu!